Bom dia, queridos e queridas, tá tudo bem com vocês? Eu espero bem que sim, e se não estiver, vai estar na graça do Senhor. Para quem não me conhece, prazer, eu sou a Cátia Vanessa. Se você ainda não sabe, eu sou angolana e atualmente vivo aqui na Inglaterra. Hoje, queridos e queridas, eu trago um vídeo de faxina aqui na cozinha. Eu vou limpar aqui o chão, vou limpar a geleira, a máquina de lavar, vou lavar a loiça, limpar as portas dos armários que estão super sujas e também o micro-ondas. Vou lavar as roupas de camas e vai ser mesmo só isso que eu vou fazer hoje. Não vou fazer almoço porque ontem, como cozinhamos tanto, então a comida de hoje, quer dizer, de ontem, vai servir para o almoço de hoje. Tá bom, queridos e queridas? Bom, vou colocar a mão na massa, em vez de estar aqui a falar muito, porque eu sei que vocês gostam quando eu começo a meter a mão na massa. É isso? Bora lá então começar a fazer as coisas.
A roupa já está lavada. Vou tirar essa roupa daqui para estender. Mas primeiro ainda vou tirar aquelas roupas que estão aí, que já estão secas, para mim poder estender esta roupa que está na máquina, tá bom? Os lençóis, estendi, tipo assim, que eu tava assim, na porta. E também estendi na porta aí da sala, aqui no corrimão. Porque assim vai secar muito mais rápido. Aqui, quando vocês viram, estender, só estender as fronhas. E esse escorredor de luz da cor azul que tá aí, só isso. O vídeo de hoje foi esse. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, deixe o vosso gostei, comentam, ativa o sininho de notificação para não perder as novidades que teremos aqui no canal, tá bem? Compartilhe com amigos, vizinhos, familiares nas vossas redes sociais para que eles possam fazer parte aqui também do canal Kátia Vanessa. Agora sim, vou deixar vocês e vou cuidar do meu cabelo. Tchau, tchau. Até a próxima.